Captiva 2.4 2012, 16 válvulas, barulho na corrente de comando. Tá no lugar aqui já a primeira corrente, ó. Corrente da bomba d'água. Eixo balanceador do escape. Eixo balanceador de admissão. O ponto das correntes, ó. A corrente com elo prateado vai no eixo balanceador green, que é o dianteiro da admissão. E o cinza, os dois cinza, um vai na polia do virabrequim, né? E o white, que é do escape. Olha como estava desgastado esse esticador aqui, ó. Esse vai aqui, ó. Não tem mais nem aqui o guia da corrente, ó. Chegou com meia tampa de válvula aqui em cima. E aqui está o ponto aqui da corrente, ó. Escape, admissão, virabrequim, um PMS, né? Tudo montadinho, ó. Agora vamos funcionar para nós ver, montar e funcionar. Olha onde pegava o tensionador, onde pegava a corrente. Chegou com meia tampa. Montadinha aqui então a captiva. Zerou o barulho. Dá uma aceleradinha lá. Aí. Mais um defeito resolvido aqui, pessoal. Cuide de autocar. Deus abençoe a todos.